avião arremete no aeroporto Santos Dumont. Na manhã desta quarta-feira, dia 20 de outubro, câmeras registraram o momento em que avião arremete quando estava se aproximando do pouso no aeroporto Santos Dumont, um dos mais movimentados do país. Saiba que a arremetida é uma manobra em que o avião interrompe a aproximação quando está prestes a pousar. Tecnicamente, é chamada de procedimento de aproximação perdida. A imagem pode assustar quem assiste ao vídeo e trazer desconforto para quem estiver dentro do avião, mas especialistas ouvidos afirmam que não há perigo. A manobra é adotada justamente para garantir a segurança de todos. Segundo pilotos, a manobra de arremeter um avião para evitar a aterrissagem pode acontecer por diversos fatores, sejam eles operacionais, meteorológicos ou questões de fluxo do tráfego aéreo. Os pilotos reforçam que o procedimento faz parte dos treinamentos justamente para que o comandante da aeronave tenha total conhecimento da manobra caso ela seja necessária. O Santos Dumont é um aeroporto de pista curta devidamente autorizado a receber voos de jatos comerciais de passageiros. A aproximação dos aviões no aeroporto requer precisão bastante alta, e não é incomum que arremetidas aconteçam. Deixe seu comentário. Seu like estará ajudando o canal a crescer, então marque seu curtir. Obrigado!